Olá, queridos, estamos no ar com mais uma conversa pública e, como não podia deixar de ser, com um tema significativo, relevante, que vale a pena a gente pensar sobre ele e trazer para a nossa realidade. Hoje a gente vai falar sobre um tema muito bacaninha, porque recentemente um curso piloto da Universidade de Ciência e Tecnologia de Hong Kong relatou a experiência de utilização de professores virtuais baseados em inteligência artificial lá na China. E estes professores virtuais, imagina, eles podem ser personalizados, como, por exemplo, pela representação do Albert Einstein. Imagina, você tendo uma aula diretamente com essa figura, não é? Aí a gente pergunta, até que ponto a utilização da inteligência artificial na educação ela pode chegar desafiando a posição tradicional do professor? Seria a introdução da inteligência artificial uma forma eficaz de reduzir os custos da educação superior, trazendo maior eficiência? São questões que a gente quer refletir sobre elas hoje, com uma pessoa muito especial. Eu tenho a honra de receber aqui no estúdio a doutora Maria das Graças Soares, ela que é reitora do Centro Universitário Unifafiri, que é uma universidade lá do Recife. Professora Maria das Graças, muitíssimo obrigada pela sua presença, pelo seu tempo aqui conosco. Olá, querida, eu que agradeço, né? Agradeço essa oportunidade, sobretudo em função da temática que a gente vai conversar hoje no estúdio e também transmitindo para quem está aí nos acompanhando direto de casa, do trabalho, nos diferentes espaços. Estamos à Verdade. vontade. Verdade, verdade, porque a inteligência artificial ela vem ocupando aí um espaço enorme, né? Há quem idolatre, há quem deteste, né? Muitas pessoas que defendem e outras que têm muitas críticas. E aí, eu queria começar a nossa conversa de hoje entendendo qual é a sua opinião, né? O seu olhar para essa famosa inteligência artificial. Olha, primeiro eu preciso dizer do meu lugar de fala, né? Eu falo a partir de uma perspectiva de educação e a partir de uma perspectiva de ser humano, né? E aqui eu vou fazer o que dizia para a gente o nosso querido e saudoso Paulo Freire, né? O patrono da educação, já que eu estou na terra dele. Nem eu posso divinizar e nem eu posso satanizar, né? O uso das tecnologias, o uso da inteligência artificial no contexto da educação. Mas eu acredito que sim, a inteligência artificial ela vem sobretudo no atual contexto, trazer uma excelente contribuição para o processo de formação, né, dos professores, de formação dos estudantes, no contexto educacional. Eu penso que a inteligência artificial ela tem ônus e bônus, né, ela apresenta para a gente alguns desafios, mas ela também tende a contribuir, né, com o processo de ensino e aprendizagem, na interação, na dinâmica das salas de aulas, nos contextos educacionais. Desde a educação básica até o ensino superior. Bacana, bacana. É verdade, né? Tudo que a gente joga para extremos pode causar um certo desconforto e não traduzir uma realidade. A gente pode perder os benefícios dessa questão, né? Sempre que a gente joga para extremos, né? Como você mesma colocou. E aí também eu queria conhecer a sua opinião sobre a utilização, né? A gente falou aí sobre essa experiência lá na China, de professores virtuais, e eu queria já conhecer a sua opinião sobre a utilização de professores virtuais baseados em inteligência artificial nas escolas. E aí, é bom, não é bom? Como é que é? Como é que você vê essa questão? Olha, tudo sob medida vale a pena a gente viver essa experiência, né? Nós fizemos a leitura da matéria que foi circulada pelos diferentes canais, né? Sobretudo da experiência, também a colaboração de diferentes pesquisadores, né? A gente tem desde a possibilidade da exploração, né? Tem uma aula com Albert Einstein, de fato é algo altamente diferenciado, mas a gente precisa também entender que a inteligência artificial ela é uma ferramenta. Ela é uma ferramenta que requer também um pré-treinamento, né? Um treinamento. Ela precisa de uma disponibilidade de dados. Então, eu não acredito na possibilidade da substituição do professor, mas eu acredito que haja a possibilidade de uma complementação, né? A gente tem uma discussão muito ampla em relação a tecnologias ou ao uso das tecnologias na educação,
E a gente vive também algumas ondas, né, alguns modismos, né, nos contextos educacionais, é, claro, desde a origem da história da educação, se a gente observa desde quando essas tecnologias, né, não só as tecnologias digitais, mas as tecnologias também analógicas, como é que elas são utilizadas e qual é a compreensão do professor para o uso dessas tecnologias. Nós vivemos recentemente uma experiência da pandemia, e durante a pandemia a gente precisou fazer uso, né, quase que maciçamente, do uso das tecnologias, né, dos diferentes instrumentos, das diferentes ferramentas, para que o processo de ensino e aprendizagem continuasse de forma segura. Então, esse lugar do professor, né, que é o professor, esse que ajuda no processo da mediação do conhecimento, ele é um lugar, né, que ele, por si só, ele precisa da colaboração e da participação de outros recursos, de outros atores, de outras ferramentas, mas eu não creio que o lugar do professor ele seja tirado, né, com a vinda dos computadores portáteis, né, os smartphones, né, os WhatsApp da vida, as plataformas, né, os aplicativos, as ferramentas. Acho que a tecnologia, a inteligência artificial, melhor dizendo, ela vem para nos ajudar, né, ela vem para ampliar. Claro que nós estamos, no momento, aí questionando, né, e trazendo, porque quanto mais se usa, né, a inteligência artificial, quanto mais dados são oferecidos, quanto mais ela é treinada, claro que ela vai tendo também uma efetividade na sua contribuição nos contextos educacionais, né? Então, a gente quer dizer que nós entendemos a pesquisa, né, nós concordamos até certa medida que a inteligência artificial ela vem, mas ela vem, mais uma vez, como uma ferramenta, é o uso de computadores, é o uso de máquinas que implicam dados, mas que jamais podem substituir, né, a criatividade, o pensamento crítico, né, a leitura de mundo, a interpretação dos contextos e a mediação do conhecimento que é feita pelos professores nas diferentes realidades. Eu ficava aqui pensando, a partir das questões e do tema da inteligência artificial, por exemplo, que a gente vive num país altamente desigual, né? Então, nós temos desigualdades sociais, né, que estão postas. Eu estou, por exemplo, na região Nordeste do Brasil, e mesmo nessa região que já é, né, por si só, uma região, né, que experimenta o que significa desigualdade social, dentro da própria região a gente tem as micro e as macros desigualdades sociais. E assim, verdade, a gente acredita também que há as desigualdades também digitais, né? Então, a gente, perfeito, parte do princípio que a inteligência artificial ela não chega para todo mundo com a mesma medida, né, com a mesma possibilidade, no mesmo ritmo. Ela não consegue alcançar, porque a gente ainda tem um país que nem todo mundo, né, tem acesso à educação, tem acesso à tecnologia, tem acesso à internet de qualidade, tem acesso às ferramentas. A gente precisa contemplar que a inteligência, por isso que a gente diz que o lugar desse professor, desse mediador, né, ele está posto, né, ele está posto e ele pode ser complementado, né, ele pode ser ampliado, ele pode ser complementado, ele pode ser enriquecido e não, perfeito, substituído. Estou conversando com a professora Maria das Graças Soares, ela que é a reitora do Centro Universitário Unifafiri, é lá de Recife, né? Antes da gente voltar para as perguntas, fala um pouquinho da Unifafiri para a gente. O que é a Unifafiri e quais são os cursos que vocês oferecem? Olha, nós estamos coordenando aqui junto com a equipe de professores, nós somos mais de 130 professores, mais de 100 funcionários, e a gente atende um público de 5 mil alunos. A Unifafiri, ela nasce como instituto, né? Depois ela se transforma em Faculdade de Filosofia do Recife, no ano de 1940, então nós temos 84 anos colaborando, e nós nascemos para a formação de professores, né? A gente nasce com a educação, é uma instituição vinculada a um grupo religioso feminino, ela é uma instituição comunitária, por isso nós somos ligadas, né, à Associação Brasileira das Universidades Comunitárias, né, que nós temos aqui no Brasil, eu estou na vice-presidência dessa instituição, e como instituição comunitária a gente nasce, né, com essa expertise da formação de professores. Atualmente nós atuamos na educação, né, nos cursos, que são os cursos das licenciaturas, mas também na área de saúde, na área de gestão e negócios, na área do direito. Então hoje nós temos 14 cursos de graduação, e nós temos uma média de quase 60 cursos de pós-graduações, né, na linha do lato sensu, e estamos iniciando o processo
da oferta dos programas de pós-graduação estrito senso. Então, estamos nós aqui, nós participamos do nascedouro da Universidade de Pernambuco, da Universidade Federal de Pernambuco, né, que nasce depois da Unifafire, e atualmente a gente tem feito um trabalho em parceria, né, com diferentes instituições. A gente trabalha e tem acreditado, né, na proposta da educação não fechada em si mesmo, a gente acredita na possibilidade de interação com outras instituições, tanto do ensino superior quanto da educação básica. Né? Nós temos, por exemplo, na própria rede, na rede Doroteias, né, colégio de educação básica. Então, a pergunta que você já nos fazia, né? Será que a inteligência artificial ela está mais para o ensino superior, está mais para a educação básica? É, enquanto ferramenta, se a gente observar desde a evolução darwiniana, né, do conhecimento darwiniano, a gente vai vendo que essa evolução ela vai se dando independente das faixas etárias. Acho que a gente tem muito a aprender, tanto na educação básica quanto no ensino superior, porque o uso das tecnologias na educação, o uso das ferramentas, né, eles tendem a nos ajudar, né, na formação de sujeitos também, sujeitos, né, sejam eles da educação básica ou do ensino superior, que estejam também em um diálogo permanente com o atual contexto, ou seja, com as demandas sociais. Nós, embora sejamos uma instituição datada de 1940, nós temos uma preocupação desse diálogo permanente com esse mercado, com essa sociedade, porque nós formamos para, né? E nós formamos para, né? Estamos na educação superior formando novos profissionais, esses novos profissionais atuam no mercado, atuam nas empresas, nas organizações, mas também atuam na educação básica. Então, não tem como formar descolado desse contexto, né? Não tem como formar ignorando a existência, né, e os avanços da tecnologia, não tem como formar sem perceber que essas mesmas tecnologias elas podem nos ajudar do ponto de vista pedagógico, né, do ponto de vista acadêmico, do ponto de vista da pesquisa, da extensão, da formação de sujeitos, mas é uma tecnologia que ela serve como instrumento, como ferramenta para nos ajudar na mediação, mas que do outro lado a gente tem uma criança, a gente tem um adolescente, a gente tem um jovem, né, a gente tem um adulto que tem demandas, que são demandas da ordem emocional, que são demandas da ordem cognitiva, que são demandas da ordem afetiva, social, política, né? Então, é trazer a tecnologia, trazer a inteligência artificial para que ela nos ajude na releitura desses contextos, né? Mas bacana, considerando os contextos. Né? A gente vê que há uma corrente que tem falado sobre proibir o uso de celulares nas escolas do ensino básico, né? Do ensino fundamental. O que se acha disso? Olha, eu não acredito que a gente vai conseguir fazer uma proibição do uso do celular nos contextos educacionais. Eu acredito que a gente precisa ter um cuidado em relação à formação dos professores para que a gente possa ampliar qual é a nossa compreensão do uso das tecnologias, né? Porque hoje os smartphones estão na palma das mãos, né? Estão muito acessíveis nos diferentes contextos, sobretudo no espaço da sala de aula. Então, a gente precisa fazer com que os nossos estudantes, ou ampliar a nossa compreensão de que é possível usar essas ferramentas, mas usá-las numa perspectiva acadêmica. Hoje, a gente tem o jovem, a criança e o adolescente que tem o uso e que tem o acesso, mas que ele ainda usa ou ele acessa numa perspectiva do entretenimento. Eu creio que o grande desafio da educação é fazer com que a gente descubra, né, junto com os estudantes e com os professores, né, com os gestores, com os coordenadores, como é que a gente consegue fazer uso dessas tecnologias, mas fazer uso para o processo de ensino, para a construção do conhecimento. Claro que isso vai exigir disciplina, claro que isso vai exigir uma metodologia, claro que isso vai exigir um plano de ação, né? Não dá para a gente dizer simplesmente tira o celular do bolso e agora a gente vai usar para fazer uma pesquisa. Não, a gente tem que ter um objetivo, né? A gente tem que definir uma metodologia, a gente tem que ter um para quê. Então, compreender o uso dessas tecnologias no contexto educacional é um desafio, que aí é um desafio que eu trago para o processo. Claro que a minha expertise também é formação de professores, eu trago para o processo, que é o desafio da formação dos professores. Como formar os nossos professores para que eles tenham condições, se a gente observa a maioria dos sistemas educacionais hoje adotados na grande maioria das nossas escolas, elas trazem acoplado ao livro físico uma plataforma,
Então, como é que a gente pode proibir, né, ou dizer da não existência do uso das tecnologias no espaço da sala de aula? Mas é claro que a gente não pode o tempo todo ficar com os recursos tecnológicos enquanto um fim, né? Ele é apenas um meio para que haja o processo de ensino e aprendizagem. Então, eu parto do princípio que é possível, né, manter o uso das tecnologias, né, tanto dos computadores portáteis, né, quanto os smartphones, o WhatsApp da vida, né, as salas de aula do Classroom, né, os aplicativos, diferentes aplicativos educacionais que nós temos, né, as plataformas, a gente pode fazer uso desde que o professor também contemple no seu plano de ensino, contemple no conteúdo programático qual é o lugar deste instrumento, assim como ele usa, né, o pincel, assim como ele usa a lousa, assim como ele usa um data show, assim como ele usa um caderno, assim como ele usa o livro físico, é necessário também que ele discuta, que ele compreenda e que ele introduza, né, integre, melhor dizendo, no seu plano de ensino esses recursos, que são recursos didáticos também. A gente acredita, né, da possibilidade de usar os smartphones, né, usar as tecnologias como um recurso didático para, né, é o para que nós estamos usando. Acho que é ter claro para que está sendo usado esse material. É isso aí, né, gente? Vocês já viram, estou conversando aqui com a professora Maria das Graças Soares, reitora da Unifafiri, né, universidade lá em Recife, e vocês já viram que ela fala de um pedestal de sabedoria, porque é alguém que está falando com embasamento, ela sabe do que ela está falando, não só de conhecer, mas de exercer. Né? Alguém que vem aí atuando na área de ensino e tem total competência para falar sobre o contexto do que a gente está falando, que é o uso da inteligência artificial nas escolas, no ensino e como utilizar. A gente vê que tem várias redes de ensino buscando, né, caminhos para usar as tecnologias nas escolas. Que dicas você dá? Então, a gente tem observado que há, sobretudo, uma complementação, né, do que é o livro físico e a possibilidade também de trazer uma nova forma de apresentação do conteúdo mediado pelas tecnologias. Claro que se a gente tem hoje, né, sobretudo na educação básica, os nativos, né, aqueles que são nativos do uso da tecnologia, ele vai ter uma maior facilidade também no processo de aprendizagem. Mas a gente parte do princípio de que o ser humano ele tem várias possibilidades de aprendizagem. Ele não aprende só de uma forma. Ele não aprende só com livro físico, ele não aprende só no ambiente virtual, ele não aprende só com recurso digital, mas essa possibilidade que a gente tem de descobrir, né, as diferentes janelas de aprendizagem do ser humano. E eu acredito que os sistemas também têm tentado dar conta dessa demanda, que é uma demanda, ao mesmo tempo que nós temos pais, famílias, né, estudantes, que são pessoas que têm um contexto completamente diferente, têm uma estrutura mais moderada. A gente tem outro grupo, que é um grupo que é mais, eu diria, mais high-tech, né, mais vinculado ao uso das tecnologias. Então, é uma tentativa de mediar, né? E hoje a gente observa que os sistemas também estão tentando se aperfeiçoar com o uso da inteligência artificial, construindo também avatares, que são avatares que aproximam da realidade desses estudantes. Então, avatares que estão relacionados a, por exemplo, desenhos, né, desenhos animados, que aproximam, sobretudo, da realidade desse estudante da educação básica, mas também avatares que são, né, e que trazem as imagens de alguns teóricos que ajudam também no processo de aprofundamento das epistemologias, né, ou seja, do conhecimento, tanto dos professores quanto dos estudantes. Então, esses sistemas, né, trazem também, sobretudo pós-pandemia, né, trazem também essa necessidade da gente ter esse diálogo permanente, e que é o recurso que pode ser trabalhado presencialmente, o que é o recurso que pode ser trabalhado à distância, e de que forma também nós estabelecemos, né, o uso de algumas estratégias que são consideradas estratégias híbridas, né, nem só presencial, nem só à distância, mas que se complementam e também possibilitam esse processo de ensino e aprendizagem dos nossos estudantes, seja na educação básica, seja no ensino superior. Então, seria mais nesse contexto. A tecnologia, a inteligência artificial, será que ela vem para tomar mercado de trabalho dos professores? Os professores, né,
tem muitos protestos. São Paulo tem um protesto enorme sobre o uso de inteligência artificial. Será que os professores precisam ficar preocupados com o seu mercado de trabalho em função das tecnologias? Celeste, eu agradeço muito a pergunta, mas eu gostaria de dizer aos colegas professores que a inteligência artificial ela veio para também nos dar mais trabalho. Eu creio que nos dá mais trabalho quando a gente precisa fazer uma análise crítica, né, das respostas que são dadas pelos nossos estudantes, com a contribuição da inteligência artificial, assim como nós já vivemos essa experiência com o advento dos computadores, né, os computadores portáteis, os computadores pessoais, os smartphones. Então, a gente já vem usando a inteligência artificial tem um tempinho, então ela não é de hoje, né? Ela já vem caminhando conosco e já está no espaço da sala de aula já tem um tempo. Se a gente pensar que hoje uma troca de mensagem no WhatsApp, a gente já está usando a inteligência artificial, a gente não precisa temer de forma alguma o uso da inteligência artificial no contexto educacional, no mundo do trabalho, né, nas formas das relações com que nós interagimos no cotidiano e também nas demandas sociais que nós estamos mergulhados atualmente, né? Eu diria só aos nossos colegas professores que uma grande preocupação que a gente precisa ter é a compreensão de qual é o uso dessa tecnologia e como nós estamos usando, mas também uma preocupação em relação à qualidade do trabalho que está sendo oferecido pelas instituições, pelo poder público. A gente está acompanhando as discussões em relação à política pública de educação, a gente está aqui na TV Boas Novas Educação, acho que a gente precisa discutir mais amplamente, né, nos diferentes estados, nas diferentes regiões, as condições do trabalho docente. Quais são as condições, qual é a infraestrutura, qual é a valorização docente, qual é o piso que está sendo cumprido, ou seja, como é, quais são as garantias de trabalho, né, em relação à própria legislação. A gente tem aí a Lei Geral de Proteção de Dados, como é que nós estamos sendo também tratados neste contexto, né? Quando a gente traz elementos que são elementos da nossa prática docente. Né? O processo de ensinar e aprender, né, ele vem, já tem um bom tempo, e os usos de tecnologias, ferramentas, recursos vão vindo aparecendo, desde a transparência, né, desde o data show, desde o PowerPoint, hoje a gente tem outras ferramentas, outra possibilidade, chega a inteligência artificial. Então, mas o trabalho docente, ele continua sendo um espaço privilegiado do docente. Seja ele um trabalho que é feito na modalidade presencial, seja ele um trabalho que é feito na modalidade remota, né, como é o caso das EADs, seja ele feito na modalidade híbrida. Ou seja, nós não podemos nos furtar do nosso papel social, da nossa função social na condição de professores, na condição de educadores, na condição de mediadores de conhecimento, porque isso é um ato político, né? A gente precisa, sim, né, ocupar esse espaço, a gente não pode temer jamais a nossa substituição. O que a gente precisa cuidar é da nossa formação, da formação acadêmica, da formação continuada, né, da valorização do nosso trabalho, a questão da uberização docente. A gente precisa tratar alguns temas que são temas muito caros ao nosso fazer docente. A inteligência artificial ela vem, né, e ela está presente, mas ela pode nos ajudar e muito, né, a trabalhar e a viver com o processo de ensino-aprendizagem e a educar, né, as novas gerações, inclusive para o que não fazer. Nós estamos vivendo um momento de muita notícia que não tem fundamento, que não tem conhecimento científico, né, as ditas fake news. E talvez a gente esteja aí num momento privilegiado, e aí é onde eu digo, viu, Celeste, e os demais que nos acompanham, é onde eu digo que a inteligência artificial ela vem ampliar ainda mais e vem dar mais trabalho ainda aos professores. Né? Na condição de professora, estou em sala de aula, tenho turmas, tenho lecionado, tenho discutido com a educação superior, né, com outros profissionais, e a gente tem percebido na condição de gestora, na condição de reitora, quer dizer, é esse o cuidado que a gente precisa ter, né? Esse lugar docente. Né? E aí a gente também já quer aproveitar para agradecer essa oportunidade, né? Ficar à disposição da TV Boas Novas Educação. Né? Estamos aqui numa conversa pública, né? Estamos aí para ajudar no processo de formação do conhecimento científico, de não divulgar o que não é, não procede, né, não tem fundamentos. Acho que a gente precisa perder um pouquinho do medo,
das tecnologias, da inteligência artificial, e explorar mais o que tem aí de ChatGPT, de Gemini, de Bard, né? A gente explorar mais os aplicativos, as plataformas, tendo clareza, repito, compreendendo qual é o uso dessas tecnologias e que Maravilha. Forma elas estão contempladas no nosso fazer pedagógico cotidiano. Muito obrigada. Nosso tempo já acabou, é uma pena. Eu acho que eu quero voltar a conversar aqui sobre esse tema. Muita coisa ainda para ser dita, com certeza, né? Muitíssimo obrigada pelo seu tempo aqui na Rede Boas Novas de Televisão, tá bom? Deus abençoe a senhora. Muito obrigada mais uma vez, tá bom? Muito obrigada a você. Tá. Tchau, tchau. E obrigada a você aí que participou com a gente também. Até a próxima.